Olá pessoal, tudo bem? Antes de iniciar aí, gostaria de pedir a você que ainda não é inscrito, se inscreve no nosso canal, deixa seu like. É muito importante aí para o crescimento aí do nosso canal, para que a gente venha aí a trazer novos conteúdos aí para vocês. Nesse vídeo, pessoal, eu vou estar falando aí sobre a enxertia no cacau. Tenho observado aí que muitos amigos não sabem o que é realmente uma enxertia, para que serve uma enxertia aí no cacau. Separei aqui esse pé de cacau aqui como exemplo. Vocês estão vendo aí, está bem carregado, tem bastante frutos. O objetivo, pessoal, mostrar para vocês aí para que são feitas aí as enxertias. Vou falar aí de uma forma bem clara para que você venha entender aí. Como disse, usei esse pé de cacau aqui, ó, bastante frutos. O que é uma enxertia? Para que serve? Pessoal, a gente procura aí tá fazendo a enxertia aí. É nos pés de cacau que eles produzem pouco. Pés de cacau aí que é muito afetado por doenças. Vou mostrar aqui ao lado um pé. Bem aqui ao lado, ó, um pé de cacau. Vocês podem ver, ó, bem afetado aí por vassoura de bruxa. Tem cacau aí seco no pé, não vinga os frutos, entendeu? Crescimento desordenado, um pé de cacau que cresce muito. Então, uma planta dessa, o que que a gente faz? Separa aqui, ó, dois novos brotos para estar fazendo aí uma nova enxertia nessa planta. Porque não compensa você manter uma planta como essa. Vocês estão vendo, ó, pouquíssimos frutos, bastante focos de doença, como falei, vassoura de bruxa, cacau seco, uma planta com crescimento desordenado. Então, o que que é uma enxertia, pessoal? Separado aqui os dois brotos, o que que a gente vai fazer? Vai estar procurando um pé de cacau como esse aqui. É bem produtivo, vocês podem ver, ó, uma planta limpa, sem focos de doença. Aí vai acontecer o seguinte: a gente vai estar retirando o material, retirando aí uma haste desse pé de cacau e está fazendo aí a enxertia nesses brotos aqui que foi deixado. A nossa enxertia, ela pegando. Com aproximadamente aí uns 6 meses, a gente vai estar fazendo aí a decepa, eliminando essa planta velha e deixando aí essa nova enxertia aí que a gente fez de uma planta produtiva, de uma planta como essa daqui que eu estou mostrando, que vai ocasionar aí da nossa enxertia produzir bons frutos. Mais resistência aí a doenças, a vassoura de bruxa e várias outras doenças aí que tem o cacau, vai fazer aí com que a gente tenha uma boa produção aí nessa planta aí que a gente fez a enxertia. E a gente vai estar eliminando esse pé, fazendo com que ele venha a diminuir aí, né, a contaminação com outras plantas através aí da vassoura, através de várias doenças aí que ele transmite. Ok, pessoal? Espero que você tenha entendido aí para que serve aí as enxertias. Uma forma simples aí de explicar, né? Espero que você tenha gostado do vídeo. Muito obrigado a você que acompanhou o nosso vídeo. Que Deus abençoe a todos
e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.